Fustão e da Mina comprava livros e a gente vai comentar sobre o 48º episódio de Send ao Cap. O que tá acontecendo? Tá acontecendo o que a gente gosta, graças a Deus os episódios estão como? Estão uma beleza, estão, né, sem aquela, ai, casal separado, agora, assim que eu, não era isso que eu queria ver esse tempo todo e é isso que veio. Dona Aise, muito obrigada, porque o Brasil pediu, o mundo pediu e esse casal casou, né? Então, esse episódio foi uma graça e teve exatamente o que desde o início eu peço pra ter, que é o Sarkhan mostrando que gosta mesmo da Edda, que tá disposto a tudo por esse amor. É isso que a gente quer ver. A gente não quer ver mulher se humilhando, não, gente. A gente quer ver o homem lá lutando, sabe? Por esse amor maravilhoso, aquela filha fofa, aquela família unida. É isso que a gente quer ver. Vamos então comentar sobre os melhores e piores momentos também desse episódio, que foi maravilhoso, já aviso, né, de antemão, mas que teve momentos ali, né, que deixou a gente como, né? Querendo dar uns tapas ali, né, na besta daquela mulher, daquela, ai, daquela insuportável da semnoção.com. Bom, a Edda aceita casar, ela pergunta sobre o anel, ele vai dizer que tem aquele anel, e fala, ah, tudo que você me deu e tudo, eu guardo com um carinho e tal, vai falar umas coisas tipo assim. O Evette mais aguardado da semana veio maravilhosamente, Evette, a gente respondeu junto com ela, né, o Brasil inteiro casou junto com ela. A Melo ainda brincou com o Engin, né, que tinha algo contra, até a Kiraz ficou pé da vida, falou, meu filho, cala a boca aí, Melo, isso não é momento de brincar, não, fica quietinho aí, né, quem não desce pro play, não, vamos lá, fica quietinha. Bom, a Piril cantou no casamento, foi muito bonita essa cena, teve a dança dos dois e tal, teve muitos momentos fofinhos aqui que a gente esperou muito, foi um casamento simples, mas com muito amor, era isso que a gente estava esperando. O Kemal pega o buquê e o Sarkhan fica meio bravinho e tal, ainda ali com aquela, né, aquela birra por causa do pai. Mas a mãe dele fica toda serelepe, toda feliz, já tá até discutindo o sobrenome pós-casamento, né? Ela não perde o tempo. Bom, o Sarkhan pede pra Kiraz avisá-lo quando, minha filha, quando estiver trabalhando muito, você pode puxar a orelha do seu pai. Olha, e aí a Edda quer também, eles vão mordê-lo, um de lado, outro do outro. Olha essa cena linda, maravilhosa. Bom, o Buraque passa mal da barriga, ô cara indigesto, ele é todo indigesto, né? Bom, e a Melo vai lá atrás dele conversar com ele, e ele tá, na verdade, com ciúminho também dela, porque ela tava conversando com outro cara lá. A Denise aparece, gente, a semnoção.com aparece no meio do casamento, não é casamento, não, mentira, depois do casamento, na festinha que tá tendo ali, que tava aquele, o insuportável também, o carequinha de DJ, e ela dá um álbum com cartões de advogados especialistas em divórcio pra quando eles se divorciarem. Olha, a Edda, ela tem uma paciência, olha, por lá. Porque eu já tinha feito aquela mulher engolir aqueles cartões todinhos e ela nem sabia ainda o que viria, né, na frente. Que depois eu até entendo que ela teve que se segurar. Mas antes daquilo, eu tinha feito ela engolir aqueles cartões todinhos. Enfim, Kemal tenta se aproximar do Sarkhan durante essa festinha e tudo, né? Ele pede pra ir com calma, né? Que fala aquela questão de, ah, que não sabia que era pai também, que teve que se acostumar com a ideia. Ele falou que tudo bem, que era pra ir com cuidado, mas a fofinha da Kiraz chega lá e quebra esse clima, né, de pisando com ovos e fala, ai, tão bonito ver meu pai e meu avô sorrindo, ai, dá uma gracinha essa menina. Bom, que mais que vai acontecer? O Sarkhan mostra num vídeo uma declaração lindíssima pra Edda, daquelas que a gente bate palmas, chora, fica gravado pra sempre na memória como uma das melhores cenas dessa série. Eu fico até me perguntando, porque no meio da série, né, quem tá acompanhando aqui desde o primeiro capítulo que eu tô comentando, no meio eu até desisti de comentar com vocês, que eu tava tão irritada, não aguentava mais aquele bando de maldade, falei, não quero mais, e depois voltou com força total, essa segunda temporada maravilhosa, parabéns, conseguiram recuperar uma série, estão terminando aí, já acabaram as gravações e vai terminar tudo bem, né, por amor a lá, vambora, porque realmente está incrível. Bom, o que mais que teve? A Kiraz vai comprar o material, a gente vai descobrir que um projeto lá do Qatar, que era super importante para Art Life, para a empresa do Sarkhan, não vai dar certo. A Kiraz vai estar comprando material com a avó, o cartão corporativo não vai passar, vão ser umas cenas engraçadas e tal, de cartão bloqueado, mas isso também vai acontecer na lua de mel deles lá na Itália, né? Porque ela vai tentar passar o cartão também, a Edda, junto com o Sarkhan, e lá na, desculpa, lá na lua de mel, os dois, ele demora, ele não vai saber de primeira, mas ela vai passar o cartão e vai ver também que está bloqueado. Ela vai então ligar pra, a Piril vai ligar pra ela. Ai, desculpa que deu uma tosse aqui. E aí, ela vai ligar pra ela e vai falar, olha,
tá acontecendo alguma coisa? Não, não tá acontecendo nada. Ela vai, né, ali dar uma de piru equilibrista, né, de jogar bolinha pro alto pra distrair, mas na verdade a Eda, muito esperta, vai acabar descobrindo que, com o cartão não passando, que Artlife tá lhe devendo dinheiro, os bens foram bloqueados e tudo por causa desse coisa. Eles estão precisando então da Dennis. E a cena mais fofinha de todas é exatamente da Kiraz descobrindo que eles estão no vermelho, ela dando o cofrinho mais tarde. Inclusive, é ela que vai contar pro Sarkhan que eles estão quebrados, porque ela vai dar um cofrinho dela pro pai quando eles chegarem de viagem. Bom, vai ter a proposta indecente, né? Ela vai se vestir. Você lembra desse filme, gente? Eu adorava esse filme, né? Ao invés de Robert Redford, tem quem? Dennis Redford. Ao invés de Demi Moore, tem Sarkhan Moore, né? E o papel de Woody Harrelson coube a coitada de quem? De Eda. Eda Harrelson. O que que ela acontece? Ela não quer contar pro Sarkhan, porque é a primeira vez que ele tá feliz, tá todo feliz e tudo, então ninguém quer contar a verdade pra ele. Ela sabe que o único jeito de salvar a empresa é a Dennis pegando esse projeto, então a Dennis faz a proposta de ficar 2 dias com o Sarkhan num hotel e aí ela vai assinar. Mas esses 2 dias, é claro que ela quer um tchaca-tchaca na mochila. O que que vai acontecer? Ele não vai entender nada dela dar força pra ele. Bom, as cenas dão nervoso, a mulher totalmente sem noção, ela vai querer fazer live, vai fazer um monte de coisa, a Eda vai se esconder no quarto, enfim, não vai rolar nada entre os dois, né, pra acalmar nossos corações, mas vai dar muita raiva dessa moça sem noção. Bom, o que mais que vai acontecer? O Sarkhan fica sabendo então pela filha, né, que eles estão quebrados, ela não vai querer saber de Dennis nem pintada de ouro, e ele vai se sentir culpado então, né, e vai querer escolher o palácio, né, que ela vai fazer lá, ó, a reforma, o negócio lá no palácio da Itália, ao invés de escolher, porque ele insistiu muito em ser investidor, né, Artlife ser investidora do projeto da Eda, e a Eda vai pedir que não para não mandar o pessoal embora. Bom, o Burak e a Melo parecem se entender, eles estão naquele joguinho, né, de implicância um com o outro, mas depois ficou ali meio num flerte. A Pina diz pro Keren que vai voltar para Londres, ele quase, né, fez o coraçãozinho quebrado. E a Piriu avisa os funcionários da situação da Artlife, mas o episódio termina com plot twist, porque Sarkhan chega e ao mesmo tempo que ele tá contando pra Eda que a Eda vai poder fazer o programa. O projeto, né, na Itália, porque ele vendeu a parte dele da empresa, então ele não é mais o dono, ele vendeu as ações dele toda, mas a gente não sabe quem comprou ainda. E o Fragma que saiu não diz nada sobre isso, gente, só fala que eu acho que ela tá grávida de novo, então vamos ver o que que aconteceu. Então, ou seja, ele vendeu aquela parte, ele não é mais dono da Artlife, quem comprou essa parte? Agora a gente tem que aguardar pra saber. Eu amei esse episódio, é isso, então assim, ele quis mesmo deixar a mulher dele, né, feliz e quis ali salvar os amigos. Então achei o Sarkhan, que era um homem totalmente focado só no trabalho, mostrando ali a que veio de verdade. Maravilhoso esse episódio. Vou ficando por aqui, um beijo grande, até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.